aprender a ganhar dinheiro fazendo aquilo que você gosta? Quer dar presente gastando pouco? Quer enfeitar a sua casa gastando pouco na decoração? Pois então, aprenda a costura criativa. Ela te leva para um universo variado de artesanato. Você pode confeccionar peças muito, muito diferentes uma da outra. Você pode fazer, ó, uma necessaire. Você pode fazer uma bolsa. Você pode fazer um peso de porta, uma naninha, almofadas infantis ou almofadas de decoração. Você pode fazer um tapete com sobras de tecido, aproveitar tecidos. Você pode fazer uma toalha de mesa, redonda, quadrada, oval, um caminho de mesa. Gente, a costura criativa te leva por um universo inimaginável. Você vai aprender coisas maravilhosas aqui no Ateliê Cláudia Velasco. Eu estou aqui para te ensinar a fazer tudo isso e muito mais. Você pode acessar o meu canal no YouTube, Ateliê Cláudia Velasco. Você pode me passar o zap 21 97164 0305, ou você pode vir aqui olhar e ver todo esse universo do artesanato na costura criativa. E quem sabe você não começa a fazer, aprender. Não sabe costurar? Não tem problema, eu ensino o beabá da máquina até você confeccionar uma linda bolsa, uma linda carteira ou uma linda almofada.